Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui do canal. Eu me chamo Jânio Lacerda e hoje eu vou ensinar para vocês como fazer a ligação do compressor com o capacitor. Para você que está chegando agora, eu te convido a se inscrever no canal, deixar seu like, só assim você vai nos ajudar no crescimento desse canal. Então pessoal, nós vamos começar primeiro pela teoria. Vocês vão aprender aqui primeiro na teoria e logo em seguida nós vamos para a prática. Aí vocês vão entender melhor. Aqui nós temos algumas marcações aqui, tá vendo? Esse aqui simboliza a tomada, ó. Tomada, tá escrito tomada, tá vendo? O fio na parte de cima aqui é a fase que vem da tomada. E esse fio na parte de baixo aqui é o neutro. A fase, pessoal, ele vem direto para o comum. Aquele pino sozinho, lá do compressor, esse é o comum. Esse vai se ligar ao comum. Esse fio fase vai se ligar ao comum. Esse neutro aqui, pessoal, ele vem direto para o capacitor, tá vendo? E desse mesmo borne aqui do capacitor, sobe outro fio para o R. O R significa marcha, R de marcha, entendeu? Então nesse borne aqui, pessoal, do lado esquerdo vai encaixar dois fios. O neutro que vem da tomada. E do mesmo borne aqui, você sobe com outro fio para o R aqui de marcha. Do outro lado, pessoal, do capacitor. Do outro lado do capacitor, vocês vão colocar o outro fio, tá vendo? Ó, sozinho, que vai para o S de partida, tá vendo? S de partida ou auxiliar. Ele dá partida, o S ele dá partida no compressor, pessoal. Esses três pinos aqui, pessoal, formam o compressor, é o triângulo do compressor. Eu não fiz o compressor aqui porque eu sou ruim para desenhar. Mas esses três pinos aqui simbolizam o compressor. Assim é a ligação na teoria, pessoal, para vocês entenderem. E aí, se vocês quiserem depois tá revendo o vídeo, já tá tudo aqui, ó, na teoria. Aí vocês aprendem muito mais na teoria. Agora nós vamos para a prática agora, pessoal. Nós temos aqui três pinos, o qual eu estava explicando para vocês lá, tá vendo? Temos esse pino aqui do comum, nós temos esse outro aqui, que é o R, e nós temos esse outro aqui, o auxiliar, que auxilia na partida. Nós vamos fazer a ligação nesses três pinos aqui, pessoal. Primeiramente, nós vamos fazer a ligação com esse capacitor simples aqui, ó. Tá vendo? Simples com dois pinos. O simples, pessoal, não vem marcado nome nenhum, tá vendo? Nele. Esse aqui é um capacitor de 50 UF, mais ou menos 5%. 380 watts, 50 ou 60 Hz. Esse é um capacitor simples, pessoal. E nós vamos fazer a ligação dele para o compressor. Depois eu vou ensinar vocês a fazer a ligação do capacitor duplo, pessoal. Para ligar aqui, pessoal, o fio do compressor no capacitor, nós vamos começar primeiro pelo compressor, pessoal. Eu vou colocar esse fio preto aqui primeiro. Nós temos 4 fios aqui, cada um de uma cor, para vocês entenderem melhor. Nós temos esse fio aqui preto aqui, nós vamos ligar aqui no comum. Primeiro fio eu liguei aqui no comum, tá vendo? Esse primeiro fio que liguei no comum, pessoal, ele vai direto para a tomada. Direto para a tomada. Agora nós vamos ligar aqui no capacitor, pessoal. Agora nós vamos ligar aqui, ó, no capacitor. Qual dos pinos? Pode ser qualquer um. É o primeiro fio. Então nós vamos colocar esse aqui, ó. Esse vermelho é o auxiliar, pessoal. Esse vai sozinho no capacitor, que é o auxiliar, que vai fazer a partida do compressor. Esse é sozinho. Ligamos aqui o auxiliar. Esse vai sozinho.
Esse fio azul, pessoal, vai no R. R de marcha. Ele vai pro capacitor, pessoal. Pro outro lado do borne, tá vendo? Outro lado do borne aqui do capacitor, tá vendo? Nós vamos ligar ele aqui. Agora, pessoal, até aqui nós ligamos 3 fios. Nós vamos ligar mais um fio, que ele vai direto para a tomada, que é o neutro da tomada, pessoal, tá vendo? Então na tomada vai ficar esses 2 fios aqui, ó. 2 fios aqui, ó. Tá vendo? Esse preto e esse branco. O preto ele vai direto para o compressor, que ele é o comum. O preto é o comum. Esse branco aqui ele vai direto para o capacitor aqui nesse pino. Aqui nesse pino aqui vai ser ligado 2 fios, o branco e o azul, que vai subir para o R. Entendeu, pessoal? Agora eu vou fazer aqui com o capacitor duplo, pessoal. Eu posso ligar o capacitor duplo aqui? Não só pode, como deve. Primeiramente, aqui no capacitor duplo, pessoal, vocês vão ter que observar, porque o capacitor duplo ele tem 3 pinos, tá vendo? E ele vem escrito comum, fan e Hermit. Então vocês vão colocar o dedo aqui, ó, para separar o fan. O fan não vamos ligar nada nele. Nós vamos ligar somente o fio do comum e o fio do Hermit aqui, ó. Nós vamos ligar, vamos utilizar somente esses 2 pinos aqui, ó. Primeiro nós vamos ligar o fio do Hermit, que vem aqui, ó. Tá vendo? Esse fio vermelho é o fio que vai lá pro S, lá do compressor de partida, no Hermit aqui, tá vendo? Sozinho. Esse fio vai ficar sozinho aqui no Hermit. Esse fio azul, pessoal, ele sai do R lá, ó. R de marcha. Ele vai aqui no comum, pessoal. Esse fio branco, ele vem da tomada, que é o neutro da tomada, e também será ligado aqui no comum do capacitor. Assim está feito a ligação do capacitor duplo, tá vendo, pessoal? Pessoal, nós vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Se vocês gostaram, pessoal, não se esqueça de compartilhar, deixar seu like. Só assim você vai nos ajudar no crescimento desse canal. Ficam todos com Deus. Um abraço a todos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.